Boa tarde, galerinha linda do meu coração. Tudo bem com vocês? Espero que sim. As aulas de laboratório, tudo que a Pro prepara aqui, seriam que a gente estaria realizando lá no colégio, ok? Então eu preparei aqui algo muito simples para vocês fazerem. E é gostoso porque vocês podem se divertir com a família de vocês, tá? Vou explicar, eu coloquei passo a passo aqui de como fazer, ok? Para vocês brincarem. Vamos lá. Se chama brincando de mímica. Quem nunca brincou de mímica? É a coisa mais gostosa que tem e divertida. Lembrando, mímica, você não pode produzir sons, apenas mímica, por isso que chama mímica. Você pode só apenas mostrar, fazer, gestos, ok? Não pode produzir som nenhum. Se você produzir um som, você perdeu a vez. Ok? Então vamos lá. Você vai precisar do quê? De uma folha sulfite ou uma folha de caderno. Coisa simples. Um lápis ou uma caneta. Certo? Então aqui eu peguei aqui, modelinho. Peguei uma folha de sulfite ou de caderno. Aqui eu mostrei até de uma de caderno, né? Recortei pedacinhos dessa folha. Quantos você quiser. A quantidade de papeizinhos será a quantidade de mímicas que vocês vão realizar, ok? Nesses papeizinhos, você vai escrever nome de animais, vertebrados e invertebrados. Então, eu coloquei aqui, ó, exemplo, tá? Cachorro, serpente, você pode colocar passarinho, pode colocar. Joaninha, pode colocar gato, pode colocar leão, hipopótamo, gente, girafa, o que vocês quiserem. Animais vertebrados e invertebrados, ok? Então, quais vocês quiserem e quantos vocês quiserem. A quantidade de animais que vocês colocarem será a quantidade de mímicas de brincadeira que vocês vão fazer. Escolha quais animais vocês vão imitar. Escreva-os nos pedaços que você recortou, depois dobre os papéis ao meio para o sorteio. Então, depois que você escreveu, você vai dobrar igual a professora faz para fazer o sorteio, certo? Depois de todos dobrados, você pega um potinho, uma tapuerzinha da mamãe, coloca os papeizinhos tudo dobradinho lá dentro, balança e cada um que está brincando vai tirar um animal, só que não pode falar. Tá? E aí vocês escolhem quem vai começar a brincadeira. A pessoa que tiver vai olhar escondidinho para os outros não ver o que está escrito e vai ter que imitar aquele animal que está lá. Então, por exemplo, eu peguei um passarinho. Então eu vou lá na frente sem produzir nenhum som. Não pode. Se você produzir som, você perdeu a vez. Tá? Então, sem produzir nenhum som, você vai lá fazer mímica para as pessoas que estão lá descobrirem. Então, faz de conta que eu, né? Aí, o que que eu estou imitando? Vocês já sabem. Passarinho. Ai, quem falou primeiro que eu estou imitando ganhou um ponto. E aí, vocês vão brincar. Vence quem conseguir descobrir mais mímicas. Tá ok? É uma brincadeira? É um momento que dá para desligar a televisão, parar de mexer no celular e se divertir em família. Gente, é essa nossa aula de laboratório. Divirtam-se em família. Façam vocês juntos. Vão brincar, né? Então a professora representou aqui a mímica, a Magali fazendo a mímica para os seus amigos da turma da Mônica. Agora é só chamar a família e se divertir. Depois vocês me contam lá na aula online como foi essa brincadeira. Certo? Um beijo, um beijo, um beijo, um beijo bem gostoso para cada um de vocês. Vocês sabem, né, que a Pro tá morrendo de saudade. Muita, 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 muita mesmo. Beijo.